Salve, tropinha! Sejam todos bem-vindos ao nosso canal de jogos Spark Games. Estamos dando início a mais uma live. De volta ao Stardew Valley. Se Deus quiser, vamos estar coladinhos aqui de segunda a sexta. Das 16 às 17. 15 minutinhos de atraso. Mas vamos ver se a gente consegue estar fechando aí. Uma horinha, hein? Eu vou ajudar a família a crescer, colando com nós aí. Eu vendo chapéu, certo? Cutucada. Beleza, passa na minha lojinha lá de chapéus. Quem tiver precisando de chapéu, tropinha, só ir lá, hein? E vamos estar pegando. Fazer o dinheirinho pra... A gente comprar uma mochila logo. Deixar cheio, vamos guardar. Hoje é dia 4. Deixa eu ver se eu vendesse essas iscas aqui. Só isso, não vale. É, deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá as informações. Ela lê até em casa. Eu vou abrir por aqui, é melhor. Falta dar um presente a ela. Conversar com ela. Eu vou fazer o seguinte, vou colar lá perto da casa dela, que é o tempo que ela sair, a gente já resolve esse problema. Eu falei com o Deco e pelo que ele falou, ainda não está atualizado, ainda não está liberado, não está atualizado ainda o mod do Prota Retrata. Parece que ainda não tem nenhum para essa versão. Então a gente vai ter que se conter do jeito que tá mesmo, hein? Algo testei alguns, mas todos que eu testei, infelizmente, não funcionou não. Fazer essa programação aqui não, tropa, vou mentir pra vocês. Vamos ver o presente, esquece de novo, tá bom. Quando a gente achou algum lugarzinho de espuma, tropa. Isso aqui tudo é pra falar com ela. Vou esperar ela sair aí. Thank you.
Ó, o peixinho, o coisinho agora ajudou, hein? Boa, sexta. Seixo de bola. Você encontrou um geodo ferreiro, pode abri-lo para você. O que será que tem dentro? Ah, tem que botar também o um modzinho de abrir os geodos, tropa. É 250 pila que sacana abre pra abrir uma peixinha dessa. Já não tem mais espaço. Eu acho que ela não compra não, né, tropa? Deixa eu ver se ela compra aqui. Olá, tudo bem? Só dá um oi só e pronto. Deixa eu ver se ela compra aqui, tropa. Loja. Ela só compra, mas deixa eu dar um salve aqui pra ela. Oi, precisa de alguma coisa? Tudo bem? Como é que você tá? Acho que vou comprar novas. Beleza, vai lá. Pronto, só trocar ideia com ela também pra poder criar aquele vínculo de amizade. Leia continua em casa. Vou vender esses geodos, velho. Guarda aqui, aqui. Na verdade, o geodo. Eu esqueci até de pegar o presente. Aliás, esqueci do presente. É, por enquanto o geodo vai ter que ficar aqui mesmo. Lá na ela de novo, na Leia de novo. Agora sim, eu tô pensando entre a Maru e a Leia, tropa. Não vou mentir pra vocês. Olha elas já se saindo. Que presente maravilhoso. Obrigada. Tem muita comida selvagem nesta área, se você souber aonde procurar. Estou comendo salada fresca quase todo dia. Pesca uns peixinhos e te dá pra gente fazer. Você faz a salada e eu levo o peixe. Lá ele. Essa feia. Faturar, tropa. Não dá mais pra conversar com ela, tem mais o que fazer. Só aguardar. Peixe sol, lá vem o sol, lá vem o sol, eu já sei, lá vem na... Negócio assim mais ou menos, hein? Carvão.
Dourado. Quanto custa dourado? Fuleiragem. Estudo barato. Peixe sol. Encher aqui inventário, tropa, pra Lúcio, pronto. Seu objetivo a gente já completou. Falamos com a Arley. É Arley com ela. Vamos com ela aqui. E com a Leia. Marley, alguma coisa assim. Uma coisa que eu tô com vontade de dar uma limpada nesse lugar aqui, tropa. Não deve fazer um caminho aqui. Deixa eu ver se eu faço isso logo. Deixa eu botar esses peixinhos aqui pra tá vendendo. Fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu ver se eu faço alguns caminhos. Não sei se eu faço caminho de pedra ou caminho de madeira. Fazer de madeira que a gente consome menos. E a gente já vai coletando as próprias árvores aqui e fazendo, ó. Tem que precisar de uma enxada para fazer essa volta aqui. Já vai coletando aqui as próprias árvores, já vai fazendo, hein? Fala, Renan RN. Boa tarde, Renan. Obrigadão pela presença na live, obrigado pela companhia. Obrigado pela presença de todos aí, tropinha. Obrigado pela presença, hein? Deixa eu ver, dar uma sacudida aqui, uma sacudidazinha, que é alguma coisa. Depois tem que coletar as 40, as 300.
colocar aqui. Vamos dormir primeiro, tropa. Dormir. Conseguimos já liberar ali a armadilha, só que a gente ainda não tem o ferro. E ajuda a gente a... Ó, já dá pra comprar mochila. Dá pra comprar mochila. Comprar mochila e depois comprar o... Melhorar a picareta e machado. Nada aqui pra nós. Gatinho. Mais uma vez essa história do gatinho, né? Foi liberado pra gente, ó, acesso à caverna. Hobby, né? Vamos ver se a gente... Já vai lá, tropa. Caraca, nós não vê nenhuma topzera, tropa. Caralho, tropinha. Não vê nenhuma boa, velho. Tudo ruim. Tudo ruim. Rapaz, tropa. Que isso? Que misericórdia é essa aí, rapaz? Sementinha, já vou deixar. Vou... Vamos largando logo ali. Apareceu uma sementinha chamada aqui sozinha aqui, ó. É que a gente vai ter que regar ali daqui a pouco. Sementinha, já essa árvore aqui. Depois tem que separar também as 300 toras, tropa. Pegar o... Deixa eu ver se é pra aqui mesmo. É. Desce aqui. E vem pro lado aqui do... É isso mesmo. Pra um minuto só. Voltei sexta-feira. A gente vai ter que descer já. Na verdade, eu fui até demais. Vamos demais. Vou descer aqui, ó. Aqui. Através daqui. Vamos ter que pegar ali a foice, só que... Vamos comprar logo as sementes que a gente precisa.
Mas antes vamos dar uma olhadinha aqui em cima. Que serve para dar de presente a Halle. A Halle o quê? Esparca a Leia. Isso aqui pode vir para cá. Essa semente. Até lá aqui por enquanto. Deixa eu pegar essas duas árvores aqui logo, essas três, na verdade. Beleza. Vila Pelicanos. Vamos lá, Tropeão. Vamos tentar deixar esse lugar o mais topzera possível, hein? Tentar avançar o mais rápido possível, tropa. Vamos dar uma olhada mais uma vez assim que eu terminar aqui, para ver se aí que alguém já atualizou hoje ou de ontem para hoje o mod de porta retrato. É um mod que eu quero muito para mudar aí a fisionomia do pessoal, hein? Vamos dar uma explorada, tropa, ver o que aconteceu aqui. Esse lugar está tudo destruído. Oh my god, o que é aquilo? Tem um bichão verde aqui, um capetinha? Que palavras são essas? Será que você está me xingando? Sem pila, é muito bom. Vamos embora. Vamos comprar as sementes. Preciso fazer umas plantações. Urgente, para ganhar dinheiro. Quero ficar rico em um mês. Vamos coletar o lixo do vizinho. Ainda bem que ninguém viu. E aí, meu bom? Tudo bem? Como é que você tá? Prazer conhecer o mesmo. Depois. Comprar logo aqui, tropa. Mochila. 2000. Comprei que você nem viu. Agora a mochila grande. O espaço do seu inventário aumentou para 24. Um vizinho bem pesado, hein? 10 mil a próxima mochila, tropa.
16. Eu esqueci de trazer a xerívia para vender, tropa, e comprar mais sementes. A senhorinha aqui. Olá, senhora Evelyn, tudo bem? Prazer em conhecê-la. Ok, vovó Evelyn, tamo junto. Vou lembrar disso. Essa caninha, tudo bem? Valeu, tamo junto, obrigadão. Obrigado por ter vendido os peixes. É nóis. Peguei a xerívia. Dá total de 500 e bagaceira ali, tropa. Só na xerívia. Vou colocar aqui mesmo. Deixar aí mesmo. Beleza. E aqui. Beleza. Espera ainda. Amanhã de manhã já vou lá na mina. Guardar e vou dar uma adiantada aqui logo, tropa, nesse caminho. A espada ali, a foice, quer dizer. E assim, no caminho ele fica mais rápido também, viu? No caminho também ele adiciona um pouco de velocidade. Tipo, o personagem ele fica mais leve. Fazer mais aqui. Vou colocar por esse lado aqui, depois eu altero, hein? Tipo, melhor assim, né, troca? Isso aqui
aqui ficou como? Acho que por aqui, tropinha, é mais perto, hein? Acho que por aqui é mais em conta. Mas essa pedra aqui vai atrapalhar. Deixa ela até. Vai ficar por aqui até a gente resolver esse problema aí do machado. E vou pegar aqui o outro. Aí, beleza. Era ali que era pra acertar, não, mas. Caracolas, já é noite, tropa! Caracolas, brother! A noitinha chegou! Pronto, já vem aqui. Aí toda vez que eu já vim aqui nesse lago, fio de bola. Resolvemos já esse porém. Deixa eu formar um pouquinho aqui de madeira. Já que eu vou dormir, farmar logo, né? Para gastar energia. Segui o caminho. Cheguei em casa. Ó. Show de bola. Liberou espantalho. Fertilizante também. Beleza. Mais uma cartinha. Fiquei lá conversar com o mago, tropa. Vou fazer logo aqui também. Bom, deixar o caminho só até ali mesmo aí. Legalzinho ou não, pera aí, não tem necessidade de botar esses aqui não, mas só esses aqui já puxou de bola. Agora vou puxar pro lado de cá também. Deixa eu esse ladinho aqui pronto, ó. Meu Deus.
Pode esquecer também, tropa, de alimentar, alimentar o quê? Colocar a aguinha pro gatinho, hein? Dá o carinho nele. Depois de colocar a aguinha pra ele lá também, viu? Acho legal é essa borboletinha saindo das árvores, ó, pra lá. Daorinha, hein? Beleza, acho que eu vou tirar esse caiu aqui, aí vem pra cá, isso aqui eu vou ter que tirar essa gaia aqui, se botar, tirar essa árvore aqui que tá atrapalhando a visão, mas ela vai crescer de novo, mas vamos tirar ela aqui por enquanto. Fazer o seguinte, vou puxar para aqui também para mina. Deixa eu ver. Tirar essa da frente também. Colocar logo até aqui, ó, fica bonitinho. Olha lá, show. Beleza, 13 horas, tropinha. Vamos fazer uma visitinha hoje. É o que? Sábado. Leia, ela tá na casa dela. Vamos dar uma olhada aqui em cima. Aqui. Outra coisinha aqui. A mãe da amiga e o. Da biga. Aliás, não, tropa, não vou lá na mina hoje não. Vou lá falar com o mago primeiro. Vamos lá falar com o Lamago. Agora ficou bem melhor, tropa, ó.
Ali ainda está em casa. Ali eu acho que ela só sai de casa à noite. Entre. Olá, tudo bem? Como é que o senhor tá? Meu nome é Asmodeu, buscador das verdades arcanas, intermediária entre o físico e o interior, mestre dos sete elementais. Guardiões da Câmera Sun. Bem, você entendeu. Entendi muito não, mas tudo bem. E você, Spark, já previ sua chegada há muito tempo. Sério? Tá vendo minha cara, né? Aqui gostaria de mostrar algo para você, não quero ver não. Não tô nem curiosidade. Preste atenção. Observe. Biribabi! Aí, você já viu antes, não? Sim, eu vi um sacaninha desse aí. Qual o problema? São os Junimos. Espíritos misteriosos, esses daí por algum motivo. Eles se recusam a falar comigo. Porque, sei lá, por causa dessa voz, né não? É que tem minha voz. Não sei por que se mudaram para o centro comunitário, mas não há motivo para temê-los. Sei não, não conheço eles. E você? Achei um pergaminhozinho. Ah, você encontrou um pergaminho dourado? Em uma linguagem desconhecida? Foi o que eu acabei de dizer. Muito interessante. Mostre-me. Aqui, eu peguei para ver. Fique aqui. Vou dar uma olhada eu mesmo. Volto em breve. Não saia. Ah, poxa, meu irmão já tava era longe, tropa. Eu já tava era longe, meu irmão. Eu não abria nem a porta, arrombava. Já ia dar de cara com ele, não adianta nada. Encontrei o bilhete. A língua é obscura, mas fui capaz de decifrá-la. Nós os Junimos estamos felizes em ajudá-lo. Em troca, pedimos presentes do vale. Se você se tornar um com a floresta, perceberá a verdadeira natureza deste pergaminho. Que é isso que já achei isso, doido? Vou ter que casar com a floresta, é? Você é doido, é? Se tornar um com a floresta. O que eles querem dizer? Foi o que eu acabei de perguntar, né, doido? Sniff, é gasgamel, é? Ahá! Vem aqui! Rapaz, aqui onde eu tô tá de boa, sei. Venha, rapaz! Costa aí! Meu caldeirão está borbulhando com ingredientes da floresta. Sério? Samambaia, nova, musgo, escovado, sapo dourado. Consegue sentir o cheiro? Se isso aqui não for fedor, meu irmão, não sei dizer o que é, não. Dá um gole aí, rapaz. Beba, deixa a essência da floresta permear o seu corpo. Rapaz, melhor tomar uma pinga. Vamos lá no bar, rapaz. Lá no bar. Toma, rapaz. Lá, né? Mais 35 de energia. 38 de energia. A gente melhorou, acho que, nossa energia, hein, tropa? Que viagem é essa, meu irmão?
Você ganhou a mágica da floresta. Agora você pode decifrar o verdadeiro significado dos pergaminhos. Junimo. Você agora é humano, meio Junimo. Vou falar com Sacaninha assim mesmo. E aí, Sacaninha, como é que tá? Ah, sim, eu previ a sua chegada há muito tempo, jovem Sparker. Sério? Tava indo pela janela, foi? Entretanto, seu destino e última análise está em suas mãos. Tá na mão de Deus, doido. Eu vou ali, viu? Você quer alguma frutinha? Eu vou dar uma sacaninha dessa pra o que ele vai falar. Isto, acho que vou jogar este item nas chamas e ver o que acontece. Será essa Leia tá ali ainda? Amo fazer decorações diferentes para cada estação. Vai fazer uma lá em casa, amor? Vá? Vai não? Não posso dar mais presente a ela, tropa. Você já deu dois presentes para a Leia essa semana. Chega, meu! O cara não pode ser muito carinhoso não, tropa. Uma pescada aqui, tropa. Fazer mais uma graninha. Próxima etapa agora, 2 pila. Quer dizer, 4 pila, na verdade. E na mina farmar os bronze. E melhorar o machado e a picareta, hein? Então, meu objetivo é logo na primeira dança, festival de dança, eu já dançar, né? E a principal é a Leia. O que é que veio de bom? Carvão, né? É alguma coisa. Começo, tropa, não tem muito o que fazer não, hein? A gente precisa de dinheiro. E o que a gente tem que fazer é isso aqui, ó. Pescar. Ir pra mina. É de preferência, se já começar logo de cara a chave com quem você quer casar. E o lance também lá da travessia da ponte. Conseguir as 30 histórias e atravessar a ponte. Meu ponto de vista é um dos pontos essenciais pra gente estar começando.
Eu vou fazer explorações na mina de segunda a sexta. Sábados e domingos eu fico de bobeira, pô. Planta também o máximo que você puder também. A primeira estação, por exemplo, cerívia, batata e couve-flor, né? Plantar esses três aí para poder... Também é uma maneira de conseguir os itens da primeira estação para o centro comunitário. Deixa eu ver que hora... Olha a hora que a menina tá vindo voltando para casa, tropa. Apesar que o lugar não é perigoso, ela correu, viu? Misericórdia. Ela correu, ela tava lá na ponta, tá vindo, tá indo correndo ali, tropa, ó. Peixe dourado. Essa marca, o caminhãozinho ficou bem da hora agora, hein, tropa, pra gente voltar. Olha que maravilha. Quando a gente vai explorando a mina, eu vou pegar bastante tochazinhas. E a gente vai colocando aqui, vai ficar bem clarinho, hein. Deixa eu vender esses peixes. Dinheiro, tropa, no começo é dinheiro, não tem pra onde correr. Vou guardar isso aqui. É, tropa, tem 53 minutos. O dia ele demora, então não tem como eu passar mais um dia. Liberou o carroeiro. Vou finalizar por aqui. Peço aquele apoio aí a vocês, se tornando parte da família aí Temos Park, né? Ou seja, time do Spar. Quem puder juntar com nós aí, ajudar a gente a estar crescendo. Vamos estar ativos aqui de domingo a domingo. Fiquem atentos aí. Fiquem atentos aí. Que vamos estar trazendo conteúdos aí todos os dias, se Deus quiser. Forte abraço a todos. Obrigado, Renan. Obrigadão, galerinha. Obrigado pela presença de vocês na live aí. Tamo junto. Até a próxima, se Deus quiser. Fui!